E... 19 de janeiro de 2024, sexta-feira da segunda semana do Tempo Comum, na Escola dos Padres do Deserto, parte 3 Combate ao que vemos. Escutaremos uma meditação escrita pelo irmão Elias, narrada por Felipe e acompanhadas por cantos de Arpadei. Meditemos mais uma vez sobre essas palavras de Santo Antônio Abade. Aquele que se senta no deserto e tenta ficar com o coração calmo foi salvo de três batalhas: a batalha da audição, a batalha da fala e a batalha da visão. Só lhe resta uma batalha a ser travada a batalha contra a impureza. Nos últimos dois dias, refletimos sobre a luta contra o que ouvimos e sobre o que falamos. Hoje vamos nos dedicar à luta contra o que vemos. A visão. Também podemos usar o termo concupiscência dos olhos, pois queremos nos concentrar nas tentações que nos chegam por meio da visão. Esses dons maravilhosos que Deus nos concedeu em um nível natural, o dom da audição, o dom da fala e o dom da visão, podem ser mal utilizados e se tornar uma porta de entrada para o maligno ou para o banal. Sabemos bem quantas imagens nos bombardeiam dia após dia, e se não as ordenarmos e limitarmos com sabedoria, elas invadirão todo o nosso ser interior, penetrando no inconsciente e tornando nossa imaginação ativa o tempo todo. Podemos ver que mais e mais imagens estão nos bombardeando. Se observarmos o desenvolvimento da cinematografia, veremos que a câmera permanece cada vez menos tempo na mesma cena. Ela nos traz uma imagem após a outra, o que torna cada vez mais difícil aprofundar as impressões recebidas. O maior número possível de imagens no menor tempo possível. Esse é um reflexo do tempo presente. Recordemos a história da queda no pecado. A sagrada escritura diz que depois que a mulher aceitou aquele diálogo desastroso com a serpente, ela viu que a árvore era boa para comer, boa para os olhos e excelente para a sabedoria. Por meio do que os olhos veem, o apetite é facilmente despertado. Os sentidos externos são ativados, e quanto mais tempo o olhar permanece no proibido, mais somos cativados. Lembre-se do que aconteceu com o rei Davi, quando ele não se intimidou com a imagem provocante da esposa de Urias, que estava nua. Ele não apenas caiu no pecado do adultério, mas também mandou matar seu fiel soldado por causa de sua luxúria. Tudo começou com um olhar, e então ela cedeu ao seu desejo, em vez de controlar a paixão que havia sido inflamada. Como, então, devemos lidar com o excesso de provações que nos bombardeiam, especialmente as imagens impuras que nos são apresentadas não apenas na mídia, mas também em grandes anúncios e publicidade de todos os tipos? Como podemos fugir de suas provocações? São Charbel tomou uma resolução radical. Consciente da cobiça dos olhos, ele sempre olhava apenas para o chão. Embora a maioria das pessoas não consiga aplicar essa solução em sua radicalidade, ela deixa uma mensagem importante para todos nós. Espiritualmente falando, Devemos fechar os olhos para qualquer coisa que possa comprometer nossa vida espiritual. Talvez não consigamos impedir que as imagens nos bombardeiem durante toda a nossa vida. Mas, com a ajuda de Deus, podemos decidir se permitiremos ou não que elas nos penetrem mais profundamente. Algo semelhante se aplica aqui ao que dissemos sobre ouvir e falar. Decidimos de acordo com os critérios da prudência cristã. Devemos identificar e determinar o valor que atribuímos a cada imagem e agir de acordo com essa decisão. Por exemplo, podemos olhar atentamente para a Cruz do Senhor ou para um ícone da Virgem Maria. Essas imagens despertarão nosso amor e seu valor incomparável fará com que seja mais fácil perceber a superficialidade e a falta de amor de outras imagens quanto mais concentrarmos nossos olhos no que é realmente belo menos permitiremos que nosso olhar se desvie pensemos por exemplo na arte religiosa que pode ser uma ajuda para interiorizar a fé mas como ficamos vazios com as chamadas obras de arte que na realidade, são uma distorção e que, infelizmente, encontraram lugar em certas igrejas modernas. Portanto, precisamos lidar conscientemente com o mundo das imagens. Todos nós teremos que tomar decisões desse tipo se quisermos viver na plena liberdade dos filhos de Deus. Certa vez contaram-me a história de um sacerdote. Cujo olhar havia caído sobre uma mulher muito bonita. Quando ele falou com Jesus sobre isso, o Senhor lhe disse: Você olhou para ela uma vez, não olhe para ela uma segunda vez. Não sei se essa história é verdadeira, mas ela nos deixa um ensinamento. Agora, relembrando as três meditações sobre a proteção dos ouvidos, da língua e da visão, Entendemos o que Santo Antônio Abade quis dizer quando afirmou que estando no deserto ele foi salvo desses três combates para travar a grande luta contra a impureza de fato se aprendermos a refrear nossos ouvidos nossa língua e nossos olhos o homem interior será fortalecido de modo que os ouvidos interiores poderão ser abertos. A boca poderá falar palavras sábias e os olhos do espírito poderão ser ativados. A luta contra a impureza pode então ser travada a partir de um ponto de partida diferente, com uma força interior bem diferente daquela que temos quando estamos cativados pela distração dos sentidos. O verso do ofertório que ouvimos hoje diz: Iluminai meus olhos, para que eu não durma na morte, nem meu inimigo diga: eu triunfei sobre ele. Ilumina In more.